dia. Bom dia, gente. Bem-vindos a um vídeo novo aqui no canal. Começando o vídeo aqui em casa. Roupão. Acabamos de tomar um café, todo mundo junto. E agora o Ilan vai pro trabalho. Hoje é sábado, mas como vocês sabem, o Ilan trabalha todos os dias. E especialmente no final de semana que o restaurante abre, né? E eu tô aqui com as crianças. E semana passada eu só consegui liberar um vídeo. E, gente, nos próximos tempos vai ser assim, porque eu não consigo garantir que eu vou ter a oportunidade de sentar e editar vídeo pra vocês, porque é muita coisa aqui em casa. É, como vocês sabem, eu tô praticamente fazendo tudo sozinha, então eu tenho que dar prioridade para as crianças, né? Então, às vezes não vai rolar o vídeo, peço desculpas. Mas estamos aqui agora, isso é que conta. É, e eu queria aproveitar e mostrar já uns aparelhos que eu recebi aqui em casa e abrir junto com vocês. Ó, pessoal, essa marca aqui, Princess, me mandou esse aspirador para eu testar e eu indico muito para vocês. É uma maravilha. Eu testei uma semana e eu amei. É esse Silent Storm, e ele é 150 euros. Então, comparando com o Dyson, por exemplo, isso aqui recompensa muito. É um aspirador sem fio, e ele limpa super bem, e ele é lindo, ó. Só que eu já tenho um aspirador sem fio, né, vocês sabem. Então esse daqui eu vou dar pra minha mãe, ela ficou muito feliz que ela ainda não tem, e ela merece. Então esse daqui vai pra casa da minha mãe, mas eu queria muito indicar pra vocês. Não é publi, tá, gente? Eles só me mandaram pra eu testar, e me presentearam o aspirador, e eu gostei muito. Amei. Aí vem com todas essas peças também, enfim. Ele é bem completinho. E aí, como não é publi, eu não tô sendo paga pra falar sobre isso, eles aproveitaram e me mandaram mais produtos pra eu testar. Então, esse daqui eu queria muito, porque como vocês sabem, as crianças tomam sopa, e aí tudo que você precisa pra fazer a sopa tá aqui dentro. É esse produto aqui. Então eu não vou precisar mais fazer com aquele aparelho, sujar uma panela. É botar tudo aqui dentro. Eu ainda não testei, então não consigo dizer pra vocês se vale a pena ou não. Mas acredito eu que sim. É o Soup Blender XL. Então ele mesmo bate a sopa, ele mesmo faz tudo. Então esse eu vou testar. E aí tem esse daqui que é um Slow Juicer. Que eu também quero muito pra quando eu começar a voltar a viver uma vida mais saudável. E o bom é que é tudo esses produtinhos aqui, olha que legal. E aí esse daqui também eu vou testar, parece ser bem legalzinho também. E eu nunca me dou bem com esses aparelhos, porque é muito perrengue montar e desmontar pra limpar. Mas vamos ver se esse daqui é mais fácil. E aí eu tava querendo abrir esse daqui, que é um chopper, que é um processador, na verdade, mas é um processador bem básico. Então não é esses trambolheiros que você precisa encaixar mil peças. Esse aqui parece ser bem simples de limpar, o que eu gosto. Eu tinha aquele lá de puxar, eu dei pra minha mãe também, um pequenininho. E ela amou aquele que você fecha e puxa. É muito bom. Esse aqui é automático. Então é isso, vou mostrando pra vocês quando eu for usando tudo. Não tem alguma... Ah. Uau! Nossa! Perfeito. E realmente muito fácil de limpar. Só tirar isso daqui. Top! Só vou lavar. Bom, eu tô me arrumando e eu comprei uma coisa da... Parece Shein, né? É uma loja que se chama Temu, que é uma loja chinesa, acredito eu. E aí isso aqui é pra ajudar a fazer o delineador. Será que eu vou conseguir? Ah, não, acho que é assim. Assim. Gente, muito difícil. Vamos ver se isso aqui vai me ajudar. Ok. Vou fazer com um marronzinho, pincelzinho. Eu não quero uma coisa, um delineador muito, sabe? É, muito forte. Não ficou feio. Mas eu queria um delineador mais fininho. Eu gosto de fazer delineador com pó, porque aí não fica muito marcante. Esse ficou todo cagado. Ai, desculpa. Esse não ficou legal. Olha, não sei, gente. Acho que vou ter que testar uma vez com menos pressa. O que vocês acham? Ok. Gostamos? Tá ok, eles estão super diferentes. Olha a diferença. Eu quero mais. Não sei, não. E ó, isso é o bom do
de usar pó, que você já consegue meio que tirar. É isso. É que eu. Não, esse é da mamãe, filha. Eu tenho os olhos um pouco difíceis, eu acho. Pra esse tipo de coisa. E é por isso que eu gosto. Já falei, né? Por isso que eu gosto de pó. Que eu já consegui meio que borrar aqui. Disfarçar. Bom, eu acabei de voltar da rua. Fui fazer umas compras com as crianças, que a gente não tinha nada em casa. E aí não dá pra comprar muita coisa, né? Porque só sou eu com as duas bolsas e as crianças. Então comprei as coisas necessárias. E agora estamos aqui, vou tomar um café, comer um lanche. Aproveitei e comprei. Gente, eu já falei, né? Que eu tô num caminho péssimo na alimentação. Pão branco. Amo. Mas faz bem, né? Faz bem, mas enfim. Ah, é? E aí eu comprei as coisinhas que o Itai leva pra escolinha, pra já garantir que vai estar em casa. Comprei banana, leite, iogurte, frutas, essas coisas. Tem mais uma coisa que eu. Ah, meus filhos, eles amam quando a gente vai em qualquer lugar. Ah, agora meu pai começou a passar aspirador. Massinha. A Shira ama, ela fica um tempão. Então comprei bastante massinha na Action. Sempre vale a pena ter em casa e para levar pro restaurante. E é isso! Ah, e tem mais uma coisa que eu queria mostrar pra vocês. Comprei espinafre também. Agora eu não vou conseguir alcançar, mas eu mostro daqui a pouco. Galera, eu queria mostrar pra vocês o meu almoço. Hoje temos pepino e dois pedacinhos de pimentão. Ah, e tem uma colher com hummus. Bom apetite! Isso aqui com manteiga. Só que não, olha, gente, é o almoço do meu pai. O que você tem a dizer sobre isso, Isso com Frederico? manteiga. Ah, Ovos, esqueci né? a torrada com manteiga e um ovinho. Eu queria a disciplina do meu pai. Olha a outra ali. Queria. Você também, né, Dalila? Gulosa. Ai, gente, mas isso aqui é a dieta do meu pai. Tem um nome essa dieta hoje em dia? Aproveita que não tem chantagem, não. Baixo carboidrato. Ah, de baixo carboidrato. Mas por quê? Cetogênica. Não, não é cetogênica. Não para emagrecer, né? Olha essa daí lambendo meu prato. Eita. Mas não é para emagrecer, né, pai? Meu pai é muito magro, gente. Infelizmente, eu não puxei super a genética do meu pai. Achei mais a da minha mãe. Não, você puxou um pouco Não, eu sou, eu sou metade. Senão seria, você seria bem mais gorda. Nossa Não Senhora, é, tava gente, com é verdade. três dígitos. É, eu. Se eu tivesse só puxado a genética da minha mãe, eu estaria uma balofinha. Eu Seria mesmo. tive um pouquinho de sorte, porque eu não sou. Eu sou, mas eu sou magra falsa. É assim que se chama. Magra falsa. A minha cara sempre vai ser fina, mesmo eu engordando. E eu pareço magra, mas não sou super. E eu adoro comer besteira, né? Então, assim, olhando meu pai comendo os pimentões, eu fico pensando: será que um dia eu chego lá? Olha, precisa para perder peso. Enquanto isso, eu vou mostrar para vocês o que eu comprei no supermercado. Eu comprei no supermercado para deixar aqui na casa da minha mãe. Ai, gente, eu não tem jeito. Não tem jeito. Entendeu? Eu tô lá, eu consigo deixar um potinho de Nutella. Mas eu não vou levar pra casa, porque senão eu vou comer de colher. Bom, já tá ficando escuro. E agora eu tô indo pra casa do meu irmão. Porque hoje é Sint Maarten. Aqui na Holanda eu nem sei como é que se fala isso em português. O Itai também quer falar uma coisa pra vocês. Ele tá na bicicleta, então vocês não vão ouvir. Mas enfim, eu tô pedalando pro meu irmão, porque normalmente as crianças andam de casa em casa, cantam uma musiquinha e ganham um docinho. Tá super escuro, nem sei se vocês vão me ouvir, me ver. Mas é isso que a gente vai fazer. E aí, como o Willa está no trabalho, eu acho mais divertido fazer isso com a minha família, né? Com o Marcos e as crianças. Bom, já voltamos do Sint Maarten. Foi bem rapidinho e tá chovendo lá fora. Então não deu pra gravar nada, mas posso mostrar pra vocês.
Olha aqui o chocolate do Itai. A gente trocou as balas que ele pegou pelo chocolate, porque bala a gente não gosta pro dente dele. E aí a Shira também, gente. O Wesley tá feliz da vida que ele pode comer bala. Mas é isso. Eles cantaram muito bem, vocês tinham que ver a Shira, coisa mais fofa. Parece que ela sabia pra que ela tava lá. Que normalmente ela é super tímida, fica com medo muito fácil. E agora ela não tava nem aí. Ela tá caçando. Filha, já a gente vai pra casa que tá ficando tarde. Enfim. Bom dia, gente. Novo dia. Tá seco, vocês estão vendo? Estamos fora, não tá chovendo. Então a gente tem que aproveitar, tá friozinho. Mas choveu bastante, né? Então os parquinhos tá tudo molhado. Era pra gente ir pra um parquinho indoor, só que eu tava esperando meu irmão responder e ele respondeu tão na última hora que aí eu já tinha botado eles pra fazer artes lá em casa. Então acabamos não indo, mas indoor é... Itai, aqui não pode gritar que tem pessoas morando bem... Esse parquinho tem... Fica bem na frente das portas das pessoas e aí não é legal, né? Criança ficar gritando. Esqueci o que eu tava falando. Ah, com esse tempo, indoor é o melhor, né? Só que aí, pra ele, o melhor é também ir com alguém da idade dele. Porque eu não consigo dar atenção pra Shira e pro Itai. Ele ainda precisa muito de mim. E ela, obviamente, também. Então eu preciso de alguém da idade dele pra que ele se divirta. Itaiush, sem barulho aqui, fi. Bom, então é isso. Vamos dar uma volta pra eles se cansarem. Pra Shira poder tirar uma sonequinha já. Não, assim, olha. Assim, filho. Mas eu faz beiter, então. Eu faz beiter? Vai, mostra então, filho, vai. Oi. Não. Bom, Shira está dormindo e a gente vai aproveitar e organizar o Lego do Itai. E para isso eu estou usando essa caixa super bacana que eu comprei na Temu. E Temu é um site parecido com a Shein, parecido com a AliExpress, com produtos muito baratos e coisas bem bacanas que a gente não encontra na Holanda. Então eu comprei essa caixa para organizar o Lego dele. E na verdade eu não queria jogar tudo numa caixa só, porque só aqui tem várias caixas de Lego. E no início a gente queria guardar tudo bonitinho, juntinho, em saquinhos, pra não juntar tudo. Não sei se faz sentido. Só que não tem jeito. O Itai, ele brinca, aí cai uma pecinha lá, cai uma pecinha aqui, a Shira brinca, foi espalhando, foi juntando tudo naquela caixa grande. E aí, pra não ter tudo tão bagunçado, eu decidi fazer assim, em cor. E aí é o que a gente tá fazendo agora, porque quando a Shira tá acordada não dá, que ela adora mexer também. E Lego é muito pequenininho pra ela. Ela não coloca na boca, isso não, mas ela adora pegar essas pecinhas e aí fica andando pela casa com elas. E Lego é muito caro, né, gente? Então, falei pro Itai, vamos guardar tudo nessa caixa. Lá ainda tem muito mais, mas tá tudo misturado, gente. Então, se ele quiser montar uma coisa ou outra, a gente vai ter que realmente ir fuçando onde é que tá tudo. Mas, enfim, não tem jeito. Não era assim que eu queria guardar, mas assim acho que fica mais organizado do que tudo montuado numa caixa. E a caixa é muito legal, gente. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tem dois andares. E aí você vai, ó. Eu escolhi o de três. Mas cada caixa tem dois andares. Aí você fecha aqui nos ladinhos. E aí a parte de cima também é muito divertida, que dá pra usar também pra brincar. Mas é muito bacana, gente. Então tem esse espaço aqui.
aqui e vem junto com isso daqui pra você também criar mais. Ele tem três, né? Um, dois. Eu escolhi três porque eu sabia que a gente ia precisar. Mas é, fica mais organizadinho. Essa caixa acho que custou uns 30 euros, alguma coisa assim. Bom, e é isso. Vamos continuar selecionando tudo em cor. E também tem mais uma coisa, eu vou aproveitar e mostrar agora rapidinho antes que eu esqueça, que eu comprei por lá, que é essa caixa aqui pra guardar maquiagem, gente. Olha que coisa mais linda! E ela é muito prática, cabe muita coisa dentro. Como vocês sabem, eu não tenho meu cantinho de beleza, infelizmente, eu faço a minha maquiagem aqui. O único lugar que eu tenho pra guardar é aqui. Essas daqui, na verdade, são as maquiagens que eu uso no dia a dia, porque aqui dentro tem muita coisa. E aí eu só mudo às vezes quando eu tô de saco cheio dessas coisas, mas isso daqui eu pego todos os dias. Então, ó, aqui tem duas gavetinhas e cabe bastante coisa dentro, gente, ó. Eu não tô conseguindo abrir porque o computador do Ilan... Pronto, tirei o computador que fica um pouco mais fácil. Ó, aqui cabem várias coisas, aqui cabem muitas coisas e aqui também, gente. Olha o espação que tem, eu nem enchi nada. Vou botar os meus pincéis. É assim, ó. Ótimo. É uma belezinha esse negócio. E se você realmente não tem muita maquiagem, você já vai se virar com isso daqui. E pronto. Olha como fica bonito também. Imagina só se você tem uma penteadeira. Como fica elegante, chique. Eu não... não acho que fica, assim, super legal na sala, uma coisa dessas. Porém, é melhor do que aquele necessaire que eu tinha, né? E essa caixa, acho que também custou... ai, nem me lembro, 20 euros. Alguma coisa assim, 19. E eu achei super bacana. Então, cada manhã eu pego ela, boto na mesa e faço a minha maquiagem assim. E deixa eu falar... a Shira foi dormir e eu realmente estava precisando de um momentinho pra mim, pra tomar meu café, pra comer o meu lanche. E aí eu boto o tablet na frente do Itai. Ele também pede, ah, posso o tablet? Aí, gente, ele fica 15 minutos e depois se enche. Então, por isso que eu não tenho problema nenhum em deixar ele assistir, porque ele não aguenta muito tempo, ele se enche. Ele é uma criança que precisa de atividade, né? O que é ótimo. Então eu fiz rapidinho meu lanche, porque eu sabia que ele não ia ficar muito tempo. Desde pequenininho ele nunca curtiu muito televisão. Ainda tô... tomando meu cafezinho e vou lá sentar de novo pra ajudar ele a arrumar as coisinhas. Mas é isso que eu queria mostrar pra vocês, as comprinhas que eu fiz pela Temu e dar essa dica. Temu se escreve T-E-M-U e eu acho que pela Europa inteira é um site conhecido com muitas opções de várias coisas. Como eu falei, parece Alibaba. E é top, gente, pra negócio de aniversário. É muito mais barato do que comprar na loja. Mas... vai se organizando, se você tem algum evento que tá vindo, qualquer coisa que você não precisa ter amanhã em casa, você já encomenda com antecedência que aí dá tudo certo. Bom, estamos no bonde. E a gente tá indo pro restaurante, né, gente? Passear um pouquinho, ver o papai, comer um pouquinho, aproveitar. Gente, tá um friozinho lá fora, né, filho? E eu acabei de falar pro Itai, tá frio, né? Melhor coisa é tomar um chá quente. Mas eu tô curtindo o frio. Assim, é só não ficar muito fora que eu curto. E é isso. Nossa, gente, tá valendo o passeio. Era pra ser uma viagem razoavelmente curta, de dois bondes. Só que hoje tá tendo uma demonstração lá no Museum Plein, onde fica o nosso restaurante. Uma coisa para o clima. Não sei, não entendi muito bem. E aí a gente teve que pegar um metrô. Graças a Deus que o Itai curte tudo, né? Ele tá, assim, feliz da vida, correndo aqui na estação de metrô. Curtindo super. E a Shira também tá achando novidade. E aí, a gente curte qualquer passeio, né? Então, agora chegamos. Só... a única desvantagem de pegar o metrô é que a gente precisa andar um pouco mais. E eu não trouxe carrinho pra Shira. Então, tô com ela no colo, com ele na mão. E esse pedaço é bem grande. Então aqui eu vou deixar eles andarem, correrem, se divertirem, porque aqui fora é mais agitado. Aí eu vou ter que me preparar, porque eu não tô em forma, né, pra andar um bom pedaço com eles. Mas vai dar tudo certo. Bom, é aqui que é a parada do metrô. Fica na saída da feira Albert Kaup, que hoje não tem, né, que hoje é domingo.
Segurar não, filha. É melhor você prestar atenção aonde que a gente vai andar. Você quer a mão, filha? Ou você quer colo? Quer a mão? Colo? Colo, que bom. Que ela não tava querendo colo. E já dá pra perceber que tem um bom movimento de pessoas aqui. E normalmente, como eu falei, normalmente a parada do tram é bem na frente do restaurante. Mas é legal, porque eu já não estive aqui faz um bom tempo. É sempre cheio de turista. Mas tá tudo fechado porque é um domingo. E eu tô sentindo no ar a véspera de Natal, gente. Eu amo essa época. Acho tão aconchegante essa véspera de Natal. Então é isso, até que a parada não é tão absurdamente longe. Dá pra curtir o passeio. Bom, sejam bem-vindos ao caos, gente. Ó, deixa eu filmar rapidinho pra vocês essa área, pra vocês terem uma ideia. Olha isso. Lotado, não tem mais nenhum lugar sobrando. Oi. E aí, estamos vendo meu irmão na cozinha. Ele tá manjando, gente, na cozinha. Olha o Rafa lá dando duro. O Willa tá lá no cantinho. E isso aqui é o irmão do Ilan. E é isso, gente. Eu não consigo andar direito, que tem um grude aqui. Meu Deus. Bom, a Dalila até veio junto, gente. É isso. É esse o nosso restaurante. Maravilha. Eu nem filmei a comida, gente, porque chegou a comida e eu filmo pro Instagram. E aí eu esqueço de ligar essa câmera, mas tava uma delícia. Enfim, o que que tá acontecendo aí? Tem, ó. Bom, pedi um café. Gente, que caos. Eu vou tentar tomar meu café. Chegamos em casa, gente, agora são 8h30, crianças estão dormindo, eu tomei mais um banho, que eu estava a fim de tomar mais um banho, lavar meu cabelo, e agora eu tô preparando o café da manhã, gente. Pois é, estou preparando o café da manhã, as panquequinhas de banana, como sempre, porque é muito estresse, muito caos. Logo na manhã, eu tenho que arrumar os dois, fazer comida para os dois, fazer lancheira. E amanhã também é o dia da Shira ir para a escolinha. Então, eu tenho muita coisa para fazer durante o dia. Então, a gente vai deixar a Shira bem cedo na escolinha. E por isso a gente tem que sair bem cedo também. E como segunda-feira tem bastante trânsito, eu quero fazer de tudo pra sair no horário. Então, por isso que eu já tô preparando o café da manhã. Já preparei a lancheira do Itai. E aí, é isso, gente. Tenho, como falei, muita coisa pra fazer. Amanhã a gente tem uma conversa com a professora do Itai também. Porque a última conversa que a gente teve não deu certo. Porque tinha acabado de ter aquele desastre lá em Israel. Então, a gente só ficou conversando sobre isso. Em vez de conversar sobre o Itai. Então, amanhã a gente marcou uma nova reunião para conversar. E como eu sou a mãe da classe do Itai, eu também tenho um tour para dar para um aluno novo, que vai começar daqui a 2 semanas. Então eu é que vou dar o tour para ele. Tô muito empolgada para conhecer ele, para dar o tourzinho. E amanhã eu tenho terapia, vou conhecer o filhinho novo de uma amiga minha que pariu 1 mês atrás. E é isso, gente. Muita coisa pra fazer amanhã. Estou empolgada para uma nova semana. Então,
Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Terminando ele aqui em cima do fogão, como uma verdadeira dona de casa. E é isso. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Deixa o seu like nesse vídeo, que me ajuda muito no meu trabalho. E vem me acompanhar no Instagram. E é isso, gente. A gente se vê no próximo vídeo. Fiquem bem. Tchau!